Esse é o Lado B, o programa exclusivo para os assinantes do podcast VFSM. E no programa de hoje, 10 bandas irlandesas. A cada nova edição, 10 dicas incríveis de materiais relacionados ao mundo da música. Quer ter acesso a outras edições do programa? Apoie nosso podcast em padrim.com.br/podcast VFSM. Lá você tem acesso ao nosso grupo fechado no Facebook e outros benefícios bem legais. Aí você me pergunta, Isadora, por que um top 10 de artistas irlandeses? E eu te explico. A Irlanda tem um espacinho bem especial no meu coração desde que eu sou pequena. Eu fiz sapateado irlandês, para quem não sabe. Sim, é aquele com a música celta de fundo. Eu sempre gostei muito da dança por causa da música. Lembro que quando eu decidi que eu queria fazer, foi mais pela música do que pela dança em si. Aí, alguns anos depois, eu lembro que na escola, na nossa aula de português, a gente teve um livro, a gente tinha que ler um livro chamado Tristão e Isolda, que na real é um conto, lenda medieval, que tem algumas partes vividas na Irlanda. E sem contar também a história do país, que sempre me interessou, como a divisão das Irlandas em República da Irlanda, que seria a Irlanda do Sul, e a Irlanda do Norte, que continua fazendo parte do Reino Unido. Bom, chega de história e bora pro top 10 bandas irlandesas que eu escolhi dar uma luz aqui nesse lado B que tá só começando. A primeira banda que eu destaco aqui, no top 10, é a The Pogues. Formada em 1982, é uma das bandas mais importantes na história da Irlanda. Mas na real, ela foi formada em Londres. O Pogues busca na cultura irlandesa a temática para criar esse punk rock celta energético que se tornou um patrimônio do país. O Shane MacGowan, vocalista da banda e filho de irlandeses, morou por um tempo na Irlanda, trouxe para a banda o tom que deixaria eles com a cara de vamos todos dançar num pub, levantando nossas guinness e cantando sobre tristezas e glórias do nosso povo. Entendeu? Bom, eles berravam essas letras politizadas sobre classe trabalhadora e em outras letras eles deixavam um pouco de lado a política e usavam um senso de humor ácido. A música que eu escolhi aqui é um clássico do álbum Run, Sodomy and the Lash. O nome da música é Dirty Old Town. É uma ótima pedida para você começar a amar e ouvir o The Pogues. No segundo lugar, vamos com Van Morrison, The Way Young Lovers Do. Sir George Evan Morrison, em seus 74 anos de vida, fez muita, mas muita música boa. O Van Morrison é de Belfast, na Irlanda do Norte, e desde 1967 lança álbuns. O Blowing Your Mind é o primeiro, e conta com o clássico absoluto Brown Eyed Girl. Mas a música que eu escolhi para vocês aqui é a lindíssima The Way Young Lovers Do, do segundo e maravilhoso álbum Astral Weeks. O Sir Morrison é uma instituição na música britânica, já que a Irlanda do Norte faz parte do Reino Unido. Por isso, ele até já ganhou um Brit Awards pelo conjunto da obra. Chique, né? Ele mistura folk, blues, rock e alguns elementos da música celta para dar vida a essas músicas que, de verdade, elas são todas clássicas. Para ouvir, você vai entender o que eu tô falando. Ele tem uma voz muito marcante também
E, além disso, toca guitarra, saxofone, bateria e alguns outros instrumentos em algumas faixas. Vocês acharam que eu não ia exaltar minha banda irlandesa do coração, né? Mas achou errado, otário. É parafraseando o Rogerinho do Ingá que eu começo a falar da primeira banda irlandesa que ganhou meu coração. Goste ou não, o U2 é a maior banda de rock das Irlandas. Formada em Dublin em 1976, muita gente foi aprender onde ficava no mapa a República da Irlanda depois que o Bono e companhia ganharam essa fama mundial. E mais do que isso, em 1983, com a música Sunday Bloody Sunday, o mundo aprendeu sobre as tensões que existiam entre irlandeses e ingleses. O Domingo Sangrento, de 1972, confronto em que soldados ingleses tentaram impedir uma passeata pacífica de católicos e protestantes na cidade de Derry, e que acabou com mortos e feridos, ficou eternizada nessa música clássica, que hoje é um hino irlandês. Na época, ela atingiu todas as paradas de sucesso, mesmo tendo uma letra super política e nada pop. E para quem acha o U2 uma banda pop que não tem muito a dizer, eu sugiro que ouça o Boy ou o October. Os dois primeiros álbuns são incríveis. E a música que eu escolhi para ilustrar o U2 nesse lado B é a música New Year's Day, terceira faixa do terceiro álbum, o War. Sétima posição, My Bloody Valentine, Lose My Breath. Os pais do shoegaze são irlandeses. Mais uma turminha de Dublin que faz músicas tristes e lindas. My Bloody Valentine é uma instituição do rock triste, de música atmosférica e de criar clima que você quase consegue pegar na mão de tão pesado. Isso no bom sentido, tá? Depois de anos com mudanças de membros e lançamentos meio fracassados, a sorte da banda virou e em 1988 eles assinam com a incrível Creation Records e lançam o debut álbum, o Isn't Anything. Loveless é o segundo e quase quebra a gravadora, já que eles investiram muito dinheiro para fazer esse álbum. Isso talvez tenha traumatizado o Kevin Shields, líder da banda, e por isso ele e a banda demorou quase 22 anos para lançarem o terceiro álbum, o também ótimo MBV. Para vocês, eu escolhi a Lose My Breath. É uma das minhas músicas favoritas. É a segunda faixa do álbum de estreia. Sexta posição, The Corrs com Breathless. Assim como a República da Irlanda, eu também quis ser democrática e colocar bandas de todas as frentes musicais aqui. Então, para contemplar a faixa pop, eu escolhi a icônica The Corrs, banda de Dundalk, na Irlanda do Norte, e conta com 4 irmãos, Andrea, Caroline, Sharon e Jim. O pop rock, folk, música celta, que rolava uns violinos bem babadeiros, enfim. Essa mistura transformou a banda, no fim dos anos 90 e começo dos anos 2000, em uma sensação britânica da época. Foram vários singles que tocaram muito em rádios no mundo todo. E quem não lembra dos clipes na MTV? Eu lembro que eu amava a música Dreams, do The Corrs, que anos depois eu fui descobrir que na verdade era do Fleetwood Mac. Mas acho que a minha favorita, e que era um hit do ano 2000, é a Breathless.
Quinta posição, Enya, Caribbean Blue. Se por um lado a música irlandesa tem muito de política e cenários super reais como pubs, fábricas, as ruas molhadas pela chuva que se faz presente quase todos os dias, por outro lado, a música irlandesa, principalmente essa, com a influência celta e de instrumentos como flautas, violinos e harpa, nos fazem pensar nos belos cenários da região. As praias com aqueles paredões gigantes à beira da faixa de areia, quer dizer, de pedra, né? Os campos com a grama bem verde e aqueles castelos maravilhosos. Foi pensando nisso que o sexto lugar só podia ser da Enya, irlandesa da região de Gweedore, na República da Irlanda, com timbre delicado e mistura a música tradicional e celta do país com a New Age. A Enya foi criada em uma família de músicos. Ela começou a carreira como backing vocal dos irmãos dela. Para ilustrar aqui para vocês, eu poderia ter escolhido o clássico Orinoco Flow, mas eu vou ficar com a minha música favorita dela, Caribbean Blue. Quarta posição, Tudor Cinema Club, I Can Talk. Chegando nos anos de 2010, temos para começar o indie dance / dance punk do Tudor Cinema Club. Os jovens vêm da Irlanda do Norte, mais especificamente de Bangor. Em 2010, eles lançaram o brilhante álbum de estreia Tourist History, que virou automaticamente um greatest hits do indie para pistinha de balada. Até hoje, a banda colhe frutos desse álbum, já que os shows são sempre recheados com as 10 faixas desse álbum. E como eu não sou boba, mesmo com 4 álbuns lançados, eu escolho a divertida I Can Talk como minha favorita. Terceira posição, The Murder Capital, Green and Blue. A The Murder Capital nasceu em Dublin em 2015, mas foi ano passado que apareceu para um maior público, quando em agosto lançou o álbum de estreia When I Have Fears. O post-punk da banda me encantou, afinal eu piro num post-punk. Eles não trouxeram nada de revolucionário, eu confesso, mas tem uma estética e sonoridade bem definida. E aquele conceitinho já estava ali pronto, assim como o Kleber e a Elo adoram. Eles acabaram entrando na cena / grupo de bandas como as britânicas Shame e Idols. Para quem ainda não ouviu, eu deixo aqui talvez a melhor música da banda, Green and Blue, que tem um clipe também bem bonito, vale a pena dar uma olhada. As the doors appear to clear the space in which she lay. She'll collapse as the amber sits. Segunda posição, Just Mustard, 7. A Isadora aqui ama mostrar uma bandinha nova pra moçada, né? Então não podia deixar essa oportunidade passar. A banda que eu quero apresentar pra vocês é a Just Mustard. Eles são da mesma região que o The Corrs, Dundalk, mas o som não tem nada a ver com o The Corrs, tá? Noise rock, trip hop, shoegaze e post-punk estão entre os gêneros musicais que a banda navega. Em 2018 saiu o primeiro álbum chamado Wednesday, mas foi ano passado que saíram alguns singles que furaram a super bolha nichada irlandesa e conseguiu atingir um público bem maior. O single que mais me chamou a atenção é o que eu destaco para vocês, que se chama 7. Primeira posição,
Fontaines DC, Liberty Bell. A banda que inspirou esse lado B é a minha querida do ano passado, a Fontaines DC, Fontaines Dublin City. E claro, vem de Dublin. Mal lançaram o primeiro álbum, o excelente Doggerel, em abril do ano passado, e já estão quase lançando o segundo, o A Hero's Death, no dia 31 de julho. Eles são, na real, a banda que mais me encantou com o álbum de estreia nos últimos anos, eu acho. O Doggerel é um retrato sonoro do cotidiano de Dublin. Eles falam de lugares específicos como o pub Liberty Bell, falam do amor que eles têm pela cidade em Dublin City Sky e deixam claro que todas as faixas não seriam possíveis se o cenário não fosse a Irlanda. Liberty Bell é a minha escolhida para fechar esse lado B especial com bandas irlandesas. Espero que vocês tenham curtido essa minha seleção de artistas e continuem apoiando a gente no padrim.com.br/podcast VFSM e, claro, ouvindo os episódios do podcast. Um beijo, eu sou Isadora Almeida e até a próxima!